Nós nos agradecemos aos responsáveis pela inauguração do estudo de hoje, a Escola Municipal, ontem a Escola Estadual, ontem o grupo de universidades, a Cruzeiro, a Catequese, todos os responsáveis organizar as comunidades da nossa história durante essa semana. Nosso muito obrigado por estar abençoando a missão de todos. Também os responsáveis pelas demais organizações da segurança. Hoje, dentro do dia, eu vou aos jovens, a música, o Ministério dos Estudantes do Céu e a barraca, a Prefeitura Municipal. Muito obrigado a todos e a todos que direto e diretamente colaboram.